Olá e boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um Depois do Nexus. E depois de duas semanas de jogos do CBLOL, muitas coisas mudaram e outras não muito. E é sobre isso que a gente vai falar aqui no programa de hoje. Eu, claro, estou sempre muito bem acompanhado com os meus convidados aqui, eu já quero dar boa noite para eles. Lembrando os nossos convidados fixos aqui, né? O Mylon, a Letícia, a Ravena e o Baiano estão aqui de novo para me ajudar não só nas farpas, mas nas análises precisas dos jogos, se foram bons, se foram ruins, vai discutir bastante sobre isso. E hoje eu tenho, claro, a presença ilustre do professor, suporte do time da Vivocade, que não teve uma primeira semana muito boa, mas essa semana foi boa. Boa noite, seja bem-vindo, professor. Boa noite, Tinha, boa noite, pessoal. Feliz, né, que a gente conseguiu dar a volta por cima nessa semana e tô bem ansioso pra gente poder discutir essa rodada. Boa, falar sobre essa Vivocade. E do lado dele, um dos melhores caçadores que esse cenário já viu. Eu achei que você ia falar da sua rua, mas tudo bem. Se morasse na minha rua, não seria, porque eu jogo lá. Boa noite, campeão do CBLOL, representou a gente na MSI. E agora, como o Cass está mandando demais, boa noite, seja bem-vindo, Napão. Boa noite, Tichê, boa noite a todo o pessoal que está aqui. E o pessoal de casa também, faz uma chance de poder falar de League of Legends. Que privilégio. É, agora é diferente, né? Porque como jogador você vinha aqui, às vezes vencendo, eu vinha pra perdendo, apanhava, agora não apanha mais. Pois é. Agora quem vai apanhar, né? Hein, Mar? Quem vai apanhar? Essa tá no meio ali, já tá na fogueira. Já tá aqui, ó. Quem tá na fogueira. Eu tô bem acuado aqui, já tô acuadinho. Já. Tá cuidado, a Letícia e o Mylon aí do seu lado. É que assim, a gente já bota o jogador no meio, porque ele vai levar tiro, ele tem que desviar dos dois lados aqui, ó. É pra não ter onde fugir mesmo, né? Então, tá no lugar, né? Perfeito. Tá preparado, professor? É, tem que estar, né? Tem que estar, é isso mesmo. Você aí de casa, claro, participa com a gente depois do Nexus, como sempre. Mande sua mensagem lá no Twitter com a hashtag depois do Nexus. Manda se você tá concordando com a opinião deles, se não tá, se você tem alguma dúvida, alguma pergunta também, pode mandar a hashtag lá no Twitter, beleza? Com depois do Nexus. Bom, agora nós vamos falar sobre a seleção da semana. No programa passado nós já fizemos isso, né? Abrimos com a seleção, vamos pontuar os melhores jogadores. E essa semana foi muito difícil de decidir os 5 melhores jogadores. Nós aqui tivemos... não diria uma briga, mas não entramos em consenso, né, Baiano? Foi difícil esses jogadores aí. Top laner, Niu. Cara, ele foi bem, teve o robô que foi bem, uma galera jogou bem, mas você concorda com o Niu aí? Acho que o Niu salvou, o time dele não foi tão bem, a RDP não foi tão bem essa semana, mas ele foi muito constante, né? Isso foi muito raro nessa rodada, principalmente em várias outras roles, o Lucy também, o Ki jogou muito bem um jogo e no outro jogou muito mal, então ficou muito nisso. Acho que a gente priorizou mais o pessoal que foi mais constante nos jogos. O Niu mesmo, tipo, eu já puxei logo os votos no Niu, porque assim, todo top laner teve um jogo bom, e um jogo muito ruim, ou bem mais ou menos. E o Niu, ele, tipo, ele realmente se manteve constante nos dois, jogou muito bem de Rumble, de Renekton, ele fez realmente o que um top laner precisava fazer, só que o time dele realmente não tava encaixando e ele não conseguiu, tipo, realmente mostrar o resultado com vitória, né? Mas eu votei nele porque ele realmente merece nessa semana. Não é só porque perdeu que jogou mal, né? Tem coisas boas ali. Tem que acabar com esse mito. Na selva agora, nós vamos pôr um Grell. Ravena também foi muito complicado. O Ranger, por exemplo, fez um ótimo jogo no sábado. No domingo começou bem, mas também não foi dos melhores. Boa noite pra você. O que você achou do Grell esse final de semana? Boa noite, Tichinha. Boa noite a todo mundo aí que tá assistindo. Então, o Grell, eu acho que a gente ficou mais ou menos nessa dúvida, né? Entre o Ranger e o Grell. Na verdade, a jungle em si ficou um pouco incógnita, né? Mas o Grell, no domingo, se saiu muito melhor. O jeito que a Vivocade trouxe o jogo, né? Eu acho que ele fez a Vivocade rodar naquele jogo. Então, por isso que eu acho que merece aqui um destaque. Se o Ranger não tivesse tomado aquele pick-off na jungle lá, que foi esquisito demais, seria MVP aí da jungle. Mas aquele pick-off não tem como quase passar. Esse foi meu voto pro Ranger, mas esse foi o ponto definitivo. Mas ele performou muito bem também, não dá pra deixar de citar, menção honrosa aí pra ele. Foi bem demais mesmo. Na rota do meio, acho que esse foi o único que a gente não tinha dúvida nenhuma. Menino N, Napon, brilhou, ofuscou o resto do time. Não que a FURIA tenha jogado, o resto não tenha jogado mal, todo mundo jogou bem, mas o N foi demais final de semana. O Baiano deu uma piscada com esse, todo mundo jogou bem, jogou menos. Mal aí. Foi um V9 quase, o N aí. Os dois jogos? Um V9. O Guerreiro jogou demais. Era o mais fácil de falar, com certeza, o N jogou muito bem em todos os campeões que ele pegou, ele forçou funções que ele não tinha feito ainda. Então, tá basicamente completo o jogador, sendo bem sincero. Ficar de olho no N aí, então, que vem com tudo para esse 2020. De atirador também não foi fácil, ficamos em dúvida entre muitos atiradores, mas decidimos BRTT, né, Letícia? Ele que tentou fazer um 1v9 na maioria dos jogos aí, tanto na vitória quanto na derrota. Uma boa noite para você. Boa noite, Tia. Boa noite, pessoal de casa. Esse aí acho que foi um dos mais difíceis também, porque os atiradores... muitos performaram bem, acho, a gente ficou em dúvida entre o Absolute. Mas acho que o TT, pela performance, no sábado eles perderam, mas assim, ele foi muito bem, então... o voto acabou decidindo. Aí no domingo também o jogo de Jhin foi muito bom, então tá aí.
E vamos de suporte. Ó, quem tá aqui. Tá olhando já. O professor já tá. Tô de olho, né? E aí, Marlon? Suporte, nós escolhemos o Damage. Também foi muito complicado. Ficamos entre professor, Damage, o Ki. Cara, eu particularmente tinha votado no professor. Por quê? Porque a Vivo Cage ganhou os dois jogos e eu sei que ele é o shot caller e eu acho que foi muito por causa de decisão que eles acabaram ganhando os jogos, tá ligado? Uhum. Então, tipo, mas o Damage também jogou muito. Ele fez um highlightzinho, aquela fuga do Rumble, que ele correu metade do mapa. The Great Escape. Muito bonito. 2 minutos de corrida. Foi muito maneiro aquilo. Então o cara também merece, velho. Bom, tá, então essa é a nossa seleção do nosso segundo programa. E pra fechar, claro, o craque da semana. Esse aí não dava pra não ser ele, né? É, deram uma ajudada, né? Deixou passar Lucian pro cara. Eu não sei como o time deixa passar Lucian nesse patch, é impossível. Ah, mas o jogo de Vlad também que ele pegou, jogou bem demais. Nunca mais passa também. Não, tem Vlad, não, não passa. Passa. Não passa. Não, não sei, acho que daqui a pouco ele vai pro caçadinho, que também que ele sempre gosta de caçadinho. Ele é bom de caçadinho também, é. Eu acho que ele puxa. E o que é bacana, né, Avena, por exemplo, o Vladimir. Ele jogou de Vladimir, aí o Fitch jogou de Vladimir, então agora eles começam a colocar umas dúvidas na cabeça dos times do CBLOL, que eles estão compartilhando pique em rotas diferentes. Começa a se tornar um time mais completo, né? Com certeza. E eu gostei muito do que ele fez com o Vladimir, né? Até porque o time respeitou muito o spike dele, principalmente soube trazer essas wards. No caso do Lucian, ele explorou muito a matchup que ele tinha. Então é um jogador realmente muito completo, sabe o estilo de jogo, aonde que ele pode ir pra cima, aonde que ele tem que recuar. Então eu gosto muito desse estilo que ele tá trazendo. Hoje nós vamos estrear um quadro novo aqui, né? Que vai continuar pro resto do Depois do Nexus, que é a jogada da semana. Não precisa ser a melhor jogada. Semana passada com certeza seria aquela da Redemption, aquela teamfight, seria a jogada da semana. Mas uma jogada que rendeu. E hoje nós tivemos, no jogo Cage NTZ, uma bagunça. E a grande jogada da semana, a gente vai colocar os roubos dos barões, né? Um pra Cage, um pra NTZ. Professor, vou começar com você, que tava jogando esse jogo. O quão caótico foi essas jogadas? O quão caótico foi esse jogo na sua visão? Cara, eu acho que caótico não tava tanto, mas eu acho que ficou mais caótico nas duas chamadas de barão, tanto nossa quanto da NTZ, tanto que os dois barões foram roubados. Eu diria que não tava muito bagunçado, eu acho que foi mais como a gente setou e tipo, não ficou tão claro o que a gente deveria ter feito na hora. Eu acho que a gente jogasse um pouquinho mais slow e só esperasse eles entrarem um pouco mais, a gente conseguiria dar engage muito baixo. Então, tipo, a gente tem Rakan, a gente tem Ornn, Jarvan, a gente não precisava forçar tanto, a gente só precisava ser um pouco mais paciente nesse tipo de jogada. Eu senti um pouco de falta da Cage do sábado nesse jogo. O que você acha que foi o ponto que mais mudou de vocês? Vocês estavam bem mais organizados no sábado e no domingo algumas coisas saíram um pouco mais do controle. Ah, eu não diria que a gente estava tão mal organizado assim, eu acho que só a gente errou mecanicamente, assim, em alguns momentos e algumas chamadas que a gente fez e acabou não conseguindo seguir da melhor maneira. Alguém tava numa posição ruim, aí, por exemplo, tem uma jogada que eu tô perto do bar, eu tomo um one shot pra Kayle. É tipo, são pequenas coisas que influenciam como as coisas deveriam ser. Então eu diria que foram mais erros pontuais. Execução mesmo, é, de execução pontuais do que do time como um todo. Umas fights que deixaram de dar auto-ataque, né? O Klaus teve umas fights ali que cancelou uns 6 ou 7 auto-ataques. Cara, mas acontece. A real é que, velho, você não faz Baron 50-50. Não, é feio. Você sabe, o professor sabe. Pelo amor de Deus. É feio. Regras básicas do League of Legends, qualquer time competitivo, você não faz Baron 50-50, a menos que você esteja realmente desesperado pra ganhar e essa seja a sua única saída pra vencer. Porque, mano, Smite é um bagulho que vê. Você não, mano, sabe o cara como entrou, é, cara. Se eles conseguem chegar no pit, pode roubar, velho. Se você tem uma estratégia tem mais, pra começar o Baron 50-50, mas sempre pra tirar, o mais famoso é o Lee Sin. O Lee Sin, ele consegue simplesmente dar o ward hop pra fora, ultar o cara pra fora e voltar com o quê? Isso daí não é 50-50. Ele vai conseguir, completar o objetivo seguramente. Agora, quando você não faz isso, você só começa o bagulho lá e deixa pro jungler acertar Smite, não é culpa do jungler se ele errar, cara. Não é. Não, realmente não é. Obrigado, mesmo. Obrigado, nossa, que orgulho, tô muito feliz. Mano, eu tenho empatia, velho. Vocês acham que foi, então, professor, ao seu ver, meio que um desleixo da NTZ, aquele primeiro barão que vocês conseguiram chegar pra roubar, e o quão foi importante também, né, aquele primeiro barão pra vocês, o andamento do jogo? É, acho que isso deu uma pressão boa pra gente continuar escalando, e assim, de acordo com que o jogo progride, Skarner vai ficando um boneco praticamente inútil, então a gente tava um pouco mais preocupado com a Kayle, mas a gente tinha mecanismo pra iniciar, engajar, então... Acho que no barão que roubaram da gente, a gente só tava numa posição ruim e a gente conseguiria fechar o jogo tranquilo ali.
Skarner, que inclusive vai voltar. Vai voltar, vai no entrar, assunto, vai entrar. Vai ter Skarner. Vamos falar de draft, de piques esdrúxulos. Já tá fazendo um quadro, né? Piques esdrúxulos. Bom, vamos falar agora de Cade Payne, que era um clássico, né, que acontecia aí no nosso sábado, com uma Cade muito diferente e uma Payne muito diferente. E aí, Letícia, quais as expectativas para esse jogo, né, de duas lineups que ainda estão tentando se encontrar depois de uma semana conturbada das duas? Foi um jogo que você gostou? Foi um jogo bom? Gostei da Cade, até elogiar bastante, porque eu tava vendo até o momento de transição deles, que eles foram, né, que a botlane foi pro top, e assim, parecia bem ensaiadinho. Eles chegaram antes, né, no top, e aí o Flamengo meio que tava respondendo, perdão, Payne. A Payne tava meio que só respondendo, né, o que eles estavam fazendo no mapa. Eles acabaram ganhando muito tempo na frente do adversário por isso. Então, vários momentos ali eu pensei, cara, essa Cade tá realmente ensaiadinha, assim, muito organizada, setando bem coisa no mapa, visão, objetivo. Deram uma perdida ali numa teamfight, mas assim, o robô, o próprio Grell também fizeram um jogo muito bom, segurando muito dano, o professor também. Eu gostei muito do que eu vi da Cade esse dia, achei que foi um jogo bem bom. Acho que o Nosferos também, né, vale a pena mencionar. Sim. A partir do momento que ele pegou o level 3, ele ficou muito solto pelo mapa, né. E outra coisa, a Payne não tomou cuidado com o controle de visão, e isso a Cade, tipo, soube punir muito bem toda vez que adentrar, né. A Lissandra, que veio pra parar essa LB, ela não fez nada, basicamente. E o Aphelios já não é um campeão muito móvel, já não lidava muito bem. No caso, eles tinham dois flankers, né, junto com a LB, Renekton. Então, acho que o principal ponto também é que a Payne ficou meio perdida em assignment de novo, né? Mais uma vez que a Cade conseguiu aí manter um tempo na frente. E eles acabaram não setando muito bem. Sim. Tem uma hora que o Yang ele fica meio perdido, ele não sabe se ele vai pro top, se ele vai pro meio. O próprio San Juan também tava farmando a selva, tava caindo a torre do mid, caindo o bot. Que tá então, acontecendo assim, muito, na verdade, com eles, né? Tá acontecendo muito isso. Sempre alguém tá tentando engage, alguém tá fugindo do outro lado. O Yang tá perdendo muita wave, toda hora ele desce até o mid. Quando ele chega no mid, já acabou a fight, ele volta andando pro top. Então tá perdendo muito wave, todo mundo nesse cenário tá meio esquisito mesmo a comunicação deles aí. Não, pô, mas foi bacana ver a Cade, né, arrumada. É, como você falou, respeitando muitas as coisas, melhorando bastante dos jogos da semana passada, que já foram meio estranhos, e abusando também dos erros, claro, acertando, forçando erros da Payne, jogando de maneira redonda para garantir a primeira vitória num jogo importante para eles. Mas teve um momento que eu queria até perguntar pro professor, desse final de semana, que foi quando vocês estavam com um começo de partida muito bom, vocês estavam ali fazendo todas as rotações bonitinho, ganhando o começo da partida, mas aí acho que alguém tomou um pick-off, deu uma desligada na cabeça... Aí foi mais um, aí foi mais outro, vocês perderam 5 minutos de partida com isso. O que você acha que é, se é a razão pra isso ter acontecido? Porque eu tô perguntando isso porque eu já passei por isso. É comum nas equipes, o Baiano já pode falar, o Baiano também. Então, como é que você vê isso e como resolver, talvez? Acho que o problema, às vezes, é falta de atenção no que vai acontecer no mapa. Então, a gente vai organizar uma jogada, alguém não presta atenção, tipo, toma engage no 3 porque não respeitou pressão, alguém não comunicou, só tá meio desligado. E o problema não é nem você tomar a primeira, o problema é que isso quebra o ritmo de jogo e quebra o tempo. Quebra o reset, principalmente. Mas aí o começa a resetar. Pode tomar também, não pode tomar, mas aí quebra o reset, um começa a resetar diferente do outro e aí vira um... Fica muita bagunça, fica muita bagunça. Tanto que o meta atual agora, tanto que nesse jogo tá bem claro que a gente tava sempre muito na frente do tempo. Sim. Da equipe da Payne. Então, quando você tem o tempo do jogo, o ritmo, é muito fácil de você conduzir. Ainda mais com uma composição que eles precisavam entrar na gente, eles tinham que forçar. E eles nunca tinham wards pra flank, eles nunca tinham visão, eles nunca, tipo, tinham mecanismo. Tanto que várias vezes, esse jogo foi, basicamente, o Yang tinha que dar a cara, ele dava a cara, eu dava o quê, o Varus lutava, alguém tomava lock e morria, e a gente ia jogando o jogo a partir disso. Então, eu acho que não tem muito como quebrar, eu acho que é mais o time tá concentrado na partida, e às vezes você pensar alguma coisa que não é tão relevante no momento, custe muita coisa pra todo mundo. Mailonzinho, manda bala. Cara... É que esse jogo da Payne, mano, me deixou triste, velho. Porque eles tinham uma composição que possivelmente era um dos engages mais fortes que já teve no CBLOL. E eles não conseguiram dar engage. Não é que eles não conseguiram, eles não tentaram. Tipo, foi uma coisa feia, cara, de se assistir, sinceramente. Porque assim, os caras, eles tinham Lissandra, Jarvan, Leona, Renekton, ult do Aphelios. Cara, sinceramente, professor... Esse Varus não era nem pra, tipo, olhar pra teamfight, era pra ele olhar pra teamfight e morrer. Só que, o que acontece, dá pra você perceber isso bastante na fight dos 24 minutos, cara, dos 24 e 40, quando vocês estão ali no Dragon, vocês pegam eles na bush do mid, tá ligado? Que o Renekton só morre. O que acontecia?
O Renekton chegava na cara da teamfight, dava a cara e morria sozinho. Por quê? O Jarvan não entrava com ele, eles não setavam visão pro Jarvan vindo da Fog. A Lissandra tava parecendo que era um Zig jogando, usava o E pra dar poke, eu não entendo isso. Na fight dessa fight que eu tô falando, dos 24 e 40, a Lissandra manda um E no meio de quatro jogadores. Tipo, tem quatro jogadores juntinho, ela não precisa nem gastar flash. É só ela entrar no meio do time, WQ ult, acabou, velho. O Renekton chega junto, o Jarvan chega junto, todo mundo estoura a teamfight. Só que eles não fazem isso. Em vez disso, o Yang entra sozinho, tipo, parece que não tem ninguém falando. Tá, beleza, como é que a gente vai fightar? A gente pegou uma comp muito boa, uma comp muito forte, velho. Como que a gente luta? Quem vai lutar primeiro? Que foco que a gente vai ter? Se não tiver o foco que a gente quer, qual é o segundo champion que a gente vai querer? Pô, naquela fight que vocês ganharam essa aí que eu tô falando, a LeBlanc tava no bot, mano. A LeBlanc tava no bot, os caras perderam a fight 4v5, o Yang só morreu, cara. É verdade. Tipo, o que falta então pra ele fazer? É da call? É chamada? Eles não, cara, eles não têm ideia do que eles estão fazendo, mano. Será que eles mano? Não se assustaram muito com a pop, que poderia parar ali três dos campeões que queriam iniciar? O Jarvan, ela mirou o ult no Jarvan. O Jarvan só deu sidestep e ele podia ter entrado depois, mas de qualquer forma, cara. Por que a Lissandra tá no mid junto do time? Por que ela não tá vindo do bot? Por que ela não tá contestando o site com a LeBlanc? Se a LeBlanc dá cara pra ela, ela mata a LeBlanc. Tipo, não tem sentido as coisas que eles estão fazendo. Gosto que você pegou o assunto da PEN, que eu acho que é importante. Porque assim, já foram duas semanas, o BRTT na coletiva de imprensa chegou a comentar que ele não esperava que a comunicação estivesse tão ruim do jeito que tá do time da PEN. Então assim, acho que já é uma surpresa. Bate um pouco no ponto que você falou, porque comunicação é muito importante para esse tipo de jogada. E eu tenho duas perguntas. Vou começar com você, Baiano. O quanto vale a pena trazer estrangeiros pro Brasil? O nível dos jogadores brasileiros não tá tão bom ainda para suprir. Nós temos muitos estrangeiros aqui. O quanto vale a pena você sacrificar essa comunicação? Eu acho que é muito difícil, né? Na jungle eu acho que é um pouco mais, tem um déficit maior no Brasil e realmente é mais necessário, mas em algumas posições talvez não seria tão necessário. E eu não acho que, no caso da PEN, tá muito nítido o problema de comunicação, não vale a pena, não tá valendo a pena, não tá se pagando esses impostos da PEN, nem de longe, na real. Porque tem vários jogos que nem precisaria de um destaque muito grande na jungle ou de sup, só precisaria de comunicação, só precisaria ter decisão. Isso ele já ganharia, independente, basicamente independente do jogador que tivesse ali. Começa a teamfight aí 5v4, que era se eles dessem commit mesmo, todo mundo com certeza, o jogo acabaria ali. Só que não, ficou dois andando pra frente, dois pra trás, a Lissandra não pegou o gap e perderam tudo. Então eu acho que no caso da PEN e de vários outros times, mas principalmente da PEN, não tá valendo nem um pouco os impostos até o momento. Só puxando um gancho, né, do que o Baiano tá falando, falando na PEN mesmo, semana passada eu falei que pode ser prejudicial, né, sendo um estrangeiro na jungle e no suporte, que são lanes bastante... Que mais comunica. E eu acho que isso ficou muito óbvio no jogo de domingo, porque o que o Ki junto com o Sejuani fez, por mais que Gragas com Alistar tenha o combo, mas os dois rotacionaram muito bem. Então, eles estavam se comunicando entre si, talvez a PEN possa buscar esse tipo de gameplay, onde que o suporte possa sair um pouco mais, liberar um pouco mais o bot, né, pra se juntar um pouco mais com o jungler e tentar fazer isso funcionar. Pelo menos essa percepção que eu tive. Vamos ficar de olho nessa PEN aí, né, muitos problemas, se eles resolvem essa comunicação ou não pra terceira semana do CBLOL, porque por enquanto a PEN gostava muito de empatar nas MD2, né, e tá gostando de empatar. Perde no sábado, ganha no domingo. Perde no sábado, ganha no domingo. Quero falar agora do Flamengo. Flamengo, que no sábado começou contra a PRG, era o nosso jogo da semana, fizemos análise no League News e tudo mais, e foi um jogo muito atípico. Eu não esperava o passeio que o Flamengo deu em cima da PRG. Eu achei que a PRG ia conseguir dar jogo e ia ficar, lógico, é bem uma partida só. E no domingo, foi um outro Flamengo que teve a sua primeira derrota num jogo confuso contra a Fúria. Mas primeiro de sábado, vou começar com você, Napon. E aí, esse Flamengo é o Flamengo mais assustador que eu acho que o CBLOL pode esperar. Não, completamente assustador, mas eu já consigo te apontar agora. Aponta? É você. Não desse jeito. Óbvio que não. Desculpa, eu tô convivendo muito com você. Tá bom. Na realidade, assim, o Goku, no sábado, ele tava num campeão muito mais móvel, com muito mais facilidade de entrar, sair, fazer e criar jogadas, né? Que é, inclusive, esse jogo que tá passando agora. Mas, no domingo, ele já tava mais preso, que ele acabou caindo contra o Lúcio, então... Não tinha muito o que fazer no mid. E a gente vê como ele é uma peça essencial pro time, entende? Então, nesse jogo, por exemplo, Letícia, ele veio de Echo,
né? Uhum. Ele foi muito bem, teve um TP, acho que a primeira jogada na rota inferior, deu um TP, chegou todo mundo, um TP do UP muito bom, o Goku chegou, já pegou um double kill, e ali quase que acabou o jogo, né? O Goku com a vantagem começou a rodar o mapa e abrir espaço pro Flamengo. É, basicamente acabou o jogo, na verdade, porque você via que a PRG começou a reagir muito mais, né? A questão que a gente tava falando sobre o tempo. Começou também o Fla a avançar cada vez essa questão do tempo, de tomar as decisões em game, de quando eles estão na frente, eles setam muito bem as coisas. Que, tudo bem, não aconteceu tão certo no domingo assim contra a FURIA, mas esse jogo foi uma aula de League. Eu acho que foi muito bom o que eles fizeram. É um jogo bem jogado que a gente gosta de assistir. E o Goku, de fato, o Goku Absolute, né, tão sendo os nomes aí desse Flamengo. O Ranger também, quando ele tá inspirado, ele faz um puta no jogo. Então, gostei bastante do que eu vi. Eu reforço isso que ela falou, de que foi uma aula de League, porque assim, se todo esse jogo de Flamengo contra a PRG, ele é tipo o ideal do League of Legends. Eles fizeram todos os objetivos certinho, no Sim. tempo certinho, setando visão certinho, controlando o wave certinho. Mano, sem sacanagem, eles fizeram a PRG parecer 5 bronze jogando, cara. Foi bem bizarro. Estranho, foi bem estranho. Eles fizeram a PRG parecer, tipo, 5 ninguém, cara. Bom, mas, no domingo, eles e a FURIA fizeram eles 10 parecer 5 bronze, não. E aí, Baiano? Não, sábado, eu concordo, foi muito bom o jogo, mas domingo, peraí. Esse eu não quero ver de novo, não, esse game. Nossa. Pelo amor de Deus. Os raios ultraviolentos. Raios UV, ultraviolentos. Poderia ter sido outro stomp deles. Tava com o jogo na mão. Tava com a cara, né? Tava com tudo pra eles, só que... Não sei como, explica aí, Milo, me explica isso aí. Pô, eu também não sei não, cara. Quem deve perguntar pra ti isso, joguei velho. Pra você, eu não faço. Isso, cara. Não professor, consigo explica aí, velho. No que aconteceu. Professor, manda aí pra gente o que aconteceu nesse jogo. Dá sobra pra mim, né? Dá sobra pra mim. Não, peraí, como é que alguém perde o jogo quando já matou todo mundo? Tipo, matou o bot, matou, tipo... Matou a rapaziada, o cara tava... 0-4. A bot lane, 0-7? 0-4. O Flamengo 0-4, 0-3, não 3.500 de gold, aos 12 minutos, tava 7-1. O Alternative tava 0-4, acho que 1, que ele participou. E aí o Flamengo dormiu e a FURIA começou a jogar side lane bem. Eu nunca achei que eu ia ver uma bot lane 0-7 ganhando o jogo. A propósito, o Alternative tá de TP contra a Leona, hein? É. A gente já falou, se acontecer isso semana que vem de novo, vou trazer óculos pra todo mundo aqui. Pelo amor de Deus, gente, não peguem TP contra a Leona. Você tá pedindo pra acontecer isso aí, tá ligado? Ele pediu. O Patrick foi a primeira vítima, agora foi o Alternative. Agora foi o Alternative. Cara, eu acho que o N conseguiu ganhar muito tempo em cima do time do Flamengo. Sim. Porque ele ficou ali enchendo o saco na side. Eu acho que o time não conseguiu lidar com não, isso. Eu vou mandar real. Esse jogo foi realocação de recurso, não souberam cuidar dos recursos. O Goku, ele se empolgou um pouco no roaming, ele tava meio emocionado no roaming, acabou ficando 150 CS atrás. 3 níveis. Não conseguia nem matar o suporte. E ele realmente emocionou, pô. Ele pegou a vantagem, começou a rotacionar com o time, acabou perdendo o egoísmo dele, mas você tem que manter um pouquinho de egoísmo, porque você tem que ter a noção de que o farm, no fim das contas, vai cobrar, cara. Vai cobrar, você vai precisar ter os itens pra conseguir finalizar o jogo. E, obviamente, o controle de divisão também não foi tão bom quanto o primeiro jogo, né, do jogo de sábado, e acabou acontecendo isso. É, nesse jogo, acho que aparecem uns problemas aí de mid-game, né, do Flamengo, em que eles não setam direito quem vai pra onde, então começa aí o NT ficar muito livre, ter muita vantagem aí na rota sozinho. E a FURIA, acho que mantém uma característica que tinha antigamente, que era paciência, esperar a composição crescer, dar o tempo certo pra comprar as lutas necessárias. Então, pra mim, foi só aí eles sabendo esperar o tempo pra abusaram também de erros do Flamengo, né? O pick-off que o Ranger acabou tomando aí. Então, acho que faltou um pouco desse planejamento, né, de jogo no mid-game. E custou, né? Custou caro aí pro Flamengo. Só não sei quem foi que postou no Twitter, se foi um treinador, se foi um jogador, que falou assim, a FURIA há tanto tempo joga assim, eles pegam um campeão que vai escalar pra caramba, se o jogo chegar em 30, 35 minutos ali, o cara vai ter 3 itens e a FURIA vai ganhar o jogo. E no Brasil dá certo, né? Até hoje dá certo isso, é muito esquisito. Por exemplo, Vladimir mid é um pick muito difícil de acontecer hoje no resto do mundo, porque você perde a pressão do mid, você não tem pressão nenhuma no mid com o Vlad, ele literalmente só quer farmar. Você pode entrar na jungle dele e fazer o que quiser por 30 minutos. Só que aí deixaram acontecer é no primeiro jogo. No bot, você tem um Vladimir mid, cara, você consegue jogar tanto a selva quanto as rotas do jeito que você quiser. Sim. Tá, é muito fácil. E Ravena, o Flamengo ainda tá, a gente tá, sabe que tá caminhando, tá melhorando, mas acho que esse jogo dá pra ver claramente a coisa que o Napon comentou, né? O Goku, não que ele tava travado, porque com o Rumble ele se mexeu muito, mas com o campeão é que ele cria um pouco menos do que com o Echo, com o Makiana, né, que ele poderia ser mais proativo. O Flamengo diminuiu um pouco o ritmo.
Esse jogo em específico, né, que aconteceu, eu acho que o Goku, eu não sei o que aconteceu, na verdade. Ele utilizando o ult do Rumble pra farmar ali no bot, enfim, o pessoal puxando umas lutas onde que não tinha nada a ver. Ele não tava tendo, aparentemente não tinha comunicação com o Ranger. Teve uma hora que, na hora que o Goku ultou, o Ranger foi lá, ultou e já tirou todo mundo da ult. Eu fiquei assim, meu Deus, o que aconteceu aqui, né? Então, assim, esse jogo foi muito complicado. Eles tinham uma teamfight muito boa, poderia aproveitar um pouco mais, né? E sem contar também, né, esse, o Gragas, a pressão que ele pode trazer na rota. Mas de qualquer forma, eu gostei muito do que a Fúria trouxe, né, pra responder. Mas eu gostaria de também trazer o mérito do draft da Fúria. A Fúria, deixaram o Lucian aberto, a Fúria foi lá e picou o Lucian. E é um demérito do Flamengo. Deixa o Lucian aberto, pelo amor de Deus, aí, não sei quem deu essa call aí. Mas é um triple flexing, e aí eles só colocaram o Lucian do N aonde que era mais confortável. Por isso que o Goku ficou muito atrás, o N ficou toda hora pressionando essa rota do meio. E ele tentou buscar algum tipo de recurso pelo Rio, alguma coisa, em alguma luta, né? Mas não deu certo. Apesar de eu achar a Lucian um pick bem poderoso, eu via que o Flamengo tinha totais condições de lidar com isso. Eu acho que pra mim tava muito tranquilo, apesar de Lucian. Eu também achei. Eu achei muito tranquilo. Eu só acho que eles realmente vacilaram em como eles realmente queriam alocar as lanes e como eles queriam dar o engage no momento correto. Porque eles só estavam givando farm por nada. Eles estavam jogando sem pensar. Eu acho que isso era também do problema que a gente estava comentando agora um pouco antes, que falta de foco, você não prestar atenção exatamente no que vai acontecer, disciplina, pode comprometer, né, muito o jogo. Sim. E você perde o time uma vez e depois pra recuperar já é muito mais difícil. É, pra mim pareceu assim, um momento ali de indisciplina que acabou custando o jogo, né, até eles quase voltaram depois num erro da Fúria, mas... E aí estendeu, o jogo acabou ficando bem longo. Bom, mas o Flamengo tá bem, tá 3-1, Fúria 3-1 também, todo mundo lá em cima, né, brigando bastante na parte de cima. E quem não tá bem, quem eu acho que vai deixar você de óculos... Eu já ia tirar, não. Se for Kabum, é Kabum. É Kabum. Vamos falar da Kabum. 0-4. A Kabum fez alguns jogos, assim, melhores essa semana do que a semana passada. É, tanto os dois jogos. Mas, por exemplo, Kabum e NTZ, eles começaram bem esse combo de alistar com Thalia. Funcionou, mas tá complicada, né, a vida. Vai, essa play. Pelo amor de Deus, essa play. Cara... O que o cara tinha... Essa play... A Thalia já tinha ido no bot, dado um double, quer dizer, gastado dois flashes pra conseguir matar o Aphelios e tal, eles já tinham deixado a bot lane dele de boa. Desculpa. Aphelios? É. Tá bom. Tudo bem. Aphelios, né? Como o Luke fala, Aphelios. O que acontece? O Dudes ter morrido ali, o que aconteceu? Deu um double kill, a bot lane do time inimigo deu double kill, deu recall, pegaram o Dragon também, deu recall, chegaram no top, mataram o top. E só, três kills e um dragon. Sabe tudo isso por quê, cara? Por quê? Porque o Dudes quis pegar 14 de gold. 14 de gold? 14 de gold. Aí eu te pergunto, professor, isso não é uma típica jogada de AD Carry? O pior que é. Moleque, o pior que é. Cara, por 14 de gold, ele acabou com o jogo do time dele, cara. Não, só mais essa wavezinha aqui, só essa aqui. Ele não, isso, cara, não, wave, um só mais esse minion. Só mais esse minion. Gente, cara, o suporte dele tava saindo da lane, eu ouvi o Celso, cara, falando: ó, vou guardar o Dragon. Toma moleque, cuidado. Na hora que ele ouviu isso, ele falou: eu vou farmar esse Ranged, velho. Eu vou farmar esse minion. Ele pegou o minion, ó, o Alistar voltando. Ó, o Alistar voltando. Aí ele não pegou visão no Dragon, o Gragas foi lá, fez o Dragon. Tudo bem que a Thalia tinha acabado de fazer uma play top, mas tudo bem, a Thalia tem ult global, ela desce se for preciso. O Gragas vai ter que tankar o objetivo. Aí o cara simplesmente entregou o jogo pra NTZ por causa de 14 de gold, cara. Não. Qual faz tá sentido sendo o problema, então, da Kabum nisso? Além desse, digamos, displicência em prestar atenção nessas coisas. É displicência? Você acha? Ah, mano. Não, mas... por coach dos caras, eu não sou coach. Mas eu gostei mais dessa Kabum, assim, dessa semana do que eu vi deles. Eles trouxeram alguns campeões mais criativos, né? O Celso veio de Alistar aí, o Whis também, achei que tá jogando que muito melhor. Bem, Bedu. Eu acho que o Celso tá jogando muito não, bem. Celso nesse tá time é quem tá salvando aí, na minha opinião. O Celso sempre foi um jogador não, muito constante. Ele é sempre muito constante, constante pro lado bom. Ele sempre joga muito bem. Ali teve um momento também que aconteceu mesmo, quase a mesma coisa que aconteceu com o Ranger, aconteceu com o Whis nesse game, que ele tava. Que ele foi entrar na jungle, o time adversário tinha acabado de resetar, tava voltando já, sem visão nenhuma. Ele foi entrar pra roubar, acho que o Red, ou colocar visão por ali, ver o que tinha por ali. Ele acabou tomando pick-off também, aí as coisas foram azedando. Na real é que, tipo, pra mim isso daí era a jogada da semana, velho. Eu botava isso aí de jogada da semana. Jogada da semana é essa aí. MVP pela INTZ. Essa semana passada era Redemption, agora é só as ruins, né? Só as ruins. Mas, Napo, vamos lá. O que você acha que a Kabum tem que fazer pra melhorar? Acho que eles estão encontrando um meio, mas falta ainda um tchan a mais. Ah, cara, ó, por exemplo, assim, o Whis, ele já apresentou uma melhora muito boa.
Eu vinha colocando ele no CBLOL como o pior caçador que tinha aparecido ali até o momento, na primeira semana. Essa segunda, eu acho que já o começo da partida ele chegou muito melhor com a Thalia. Claro que foi uma coisa muito, muito bem ensaiada desde fazer o combinho de Alistar e Thalia, mas apareceu. E isso eu acho que todos os caçadores do CBLOL não estão apresentando muito. Então é bem pouco. O Ranger teve uma partida que apareceu de Gragas, mas está sendo muito pouco. Bom, vamos ver então se a Kabum consegue se encontrar aí, né? 04, são 21 jogos, então ainda dá tempo muito de se recuperar aí dentro do CBLOL 2020. Vamos falar agora de draft, a gente já chegou a citar um pouquinho aqui de draft. Nós tivemos drafts bons e drafts duvidosos. Vou chamar de ruins aqui. Mas vamos começar com o draft da Fúria. A Fúria ganhou as duas partidas esse final de semana. E acho que, mano, fez um draft legal, né? O draft do Lucian, adaptaram o Vladimir, já mostraram pra todo o time do CBLOL que o Vladimir deles é flex, então começam a ganhar poder no draft. Esse aí dá pra tirar o óculos. Esse Lucian first pick aí, eu gostei muito. Na real, Fúria, eu acho que tá com um dos melhores drafts do CBLOL. Enquanto tem outros times que estão meio atrás aí, como a gente falou, os caras pegando a NTZ, pegando Skarner, Kay, uma coisa meio complicada. Mas o da Fúria tá muito bom. Já virou o ano novo? Já pra NTZ, será? Acho que não, né? Não. Depois do carnaval. Não. Aí os caras do carnaval eles voltam a jogar com os picks do meta. Entendi, acho que é isso. Tem Raverão, um time então que ainda tá jogando com a cena que não tá com uma win rate, por exemplo, muito boa no Brasil, mas no mundo inteiro tá brilhando. Então, assim, é um time que acho que tá entendendo o meta, como o Baiano falou, é um time que se encontrou bem. A cena até o momento eu não tô vendo assim tão impactante aqui no CBLOL. O Aphelios também é muito dependente. Eu acho que o pessoal gosta aqui mais de DPS mesmo. Não tá sabendo lidar ainda com esses dois jogadores. E o Aphelios acaba sendo um AD Carry onde que é muito situacional, né? Por conta da troca das armas dele. Então, assim, a cena o pessoal ainda precisa se encontrar um pouco mais. Eu tô sentindo falta de cena TK, o que tá aparecendo lá fora. Mas tá vendo muitas das vezes cena Brown. Mas, de qualquer forma, eu acho que o pessoal tá com medo, né? Escutaram a gente da semana passada, que a gente falou que não tava aparecendo cena. Não, agora começou a aparecer, mas acho que não deu tempo suficiente pra treinar. Não deu tempo suficiente pra treinar a cena. Quem picou Ornn fez o quê? Ganhou o jogo. Ganhou o jogo. Não tem como ganhar o jogo, mano. Eu falei, cara. Melhor top até agora. Tudo que o treinador quer é não ter que ligar pra top lane. Ele não quer se importar com a top lane. E o Ornn é perfeito pra isso. Só pra te ajudar, o Ornn tá 6-0 no CBLOL. Mas é, cara, o campeão é roubado. Deixa eu dar uma dica aí pra galera, ó. Quando vocês banirem 7, pica a ordem. Valeu? Obrigado. Bane 7, pica a ordem. Essa é a regra. Mas, do outro lado, Letícia, alguns drafts um pouco duvidosos por parte do time da INTZ, além dos picks Skarner, a Kayle. Quero falar um pouco da Selva também com você da INTZ. Como é que você está vendo o Shine com esses picks? O Napão já falou, parece que o ano não virou, que é Shine de Predador, vindo desses campeões, que ele está acostumado. E aí, como é que você está vendo o Shine e a Selva da INTZ? Então, esse Skarner é conforto, né? A gente sabe que o Shine ele tem um certo estilo de jogo mais voltado para farm. Ele farma muito no começo, né? Depois ele acaba achando as suas janelas. E nesse meta em que o jungler tem menos janelas para aparecer e ele é mais cobrado até para colocar vantagem nas rotas e tudo mais, eu estou sentindo que o Shine não está sendo tão efetivo assim. Não sei se ele, né, como está sendo a leitura exatamente da NTZ, mas eu estou sentindo um pouco de falta dessa agressividade maior, aparecer um pouco mais cedo, aproveitar melhor as janelas. Eu acho que o Skarner até tem o nível 6 dele, que é o pico ali, mas mesmo assim, teve alguns momentos do jogo, até eu lembro do Napon comentando na transmissão, que ele gastou o ultimate, sendo que tinha um objetivo ali para ser feito e não conseguiu eliminar ninguém, então assim, acabou sendo ineficaz. Acabou sendo um pouco duvidoso mesmo. Esse Skarner é realmente, eu acho que ele veio mais pro objetivo, né? Mas de qualquer forma, eu senti muita falta, porque eles poderiam ter uma resposta ali para tentar tirar aquele eco, né, na hora que fosse para cima, mas foi um time que estava indo para cima, tava tentando engajar, onde que eles só precisavam parar, né? O eco adentrar na luta e não chegar naquele Aphelios. Então, acho que... Às vezes reconhecer que a situação mudou dentro da partida, mas na minha opinião o Skarner, você não adianta você pegar ele como uma peça principal de uma equipe. Porque se você faz um pequeno erro ali no começo, aí o seu alvo principal já pega a bandana, acabou. Acabou toda a composição, toda a condição de vitória. Agora se você pega um Ornn, uma coisa não desse me importa o que aconteça, você pode encaixar um Skarner, entendeu? O Echo não vai entrar com o Skarner lá. Ele pode mudar de função, em vez de ele ser aquele cara que vai, sei lá, ligar a marcha lá e correr pra cima dos caras pra pegar, ele fica parado lá do seu atirador e pega quem tenta matar ele. Tanto que a gente viu que o Echo entrou lá e explodia a cena o tempo todo. Mas o melhor que eu achei, né, é que o Klaus pegou e fez ainda QSS, né, mesmo sendo uma Zaya, eu fiquei... É porque, isso eu vi na hora, na real, teve um ultimate do Skarner que ele não conseguiu ultar a tempo.
Aí não sei se ele perdeu um pouco a confiança nele mesmo. E aí parou de... E resolveu fazer essa bandana. Mas no segundo ult que o Skarner tentou chegar nele, ele ultou certo. Tanto que o Skarner gastou flash, gastou... normalmente, Zarya, você consegue lidar muito bem. É difícil. Eu tô falando que é fácil. Mas quando o Skarner vem... Você acha predador. Que a CS foi errada? Não, eu achei super correta. Eu achei super correta também. Mas é free range, cara. Os únicos, assim, os mas únicos não tem como você ter reação, então, não tem. Ele, pô, tem. Ele não tá de ward. Ela sai da ult e o cara ulta ela, pô. Morreu. Não, ele mas daí é outra história, porque o seu time não tá te ajudando nessa situação. Mas digamos assim, ó, você vê o Skarner com o predador ligado, com a Glória íntegra ligada, tá, vindo louco pra cima de aí você. Aí a Zaya ulta, e depois? Ela não, vai cair, não. Ela vai fazer o quê? Não, óbvio, daí o seu time tem que aparecer, você não tá sozinho na partida. Aí, você pegou o Jarvan é pra tanque, segurar mano, ela o vai Skarner, dar flash ult. Não, mas na hora que ele fez o QSS, já tava mais pro mid-game, não foi algo no começo. Sim, mas ele jogo. Precisa do QSS, não é. Tem como. É que o Skarner tinha que fechar dois itens primeiro, depois que ele fecha dois itens, tava tranquilo. Tanto que sim, eu peguei uma QSS sim, muito exato. Early e eu ficava no pé dele. Os caras nunca conseguiriam entrar, tipo, nunca. Eles não tinham nenhum recurso pra entrar, eles tinham uma Kayle. Então, eles tinham um Braum e um Skarner, então ele não precisava tanto, mas garantir depois que ele vai estar seguro, ele não precisar usar o ultimate dele, exclusivamente assim, pro Skarner, é muito bom. O Skarner bom, ele não usa ult primeiro, tanto ele que o Kini tava fazendo isso, ele tava dando o stun antes, forçando o spell e depois ele lutava, cara. Então assim, a QSS é completamente necessária na situação, porque mano, você não consegue correr de um Skarner, cara, não dá. É que eu entendo um pouco o lado também do Napon, porque assim, era só o Skarner pra iniciar. Se tivesse tipo um Ornn, alguma coisa pra forçar ele, acho que também... Mas eu concordo, eu sou fã de QSS, sou atirador, faço QSS de qualquer jogo. Tem um CC lá, tem um slow pra fazer QSS. Não, eu fico muito frustrado quando o AD Carry não faz item defensivo, porque isso é muito comum. O AD Carry, ele quer dar dano, ele tem essa mentalidade, eu quero dar dano, mas o cara não faz uma drink. Ele não dá dano quando ele tá morto. Sim, é verdade. Bom, aconteceu uma situação interessante, né, no jogo da Redemption. O Patrick jogou de Syndra, nessa semana estava habilitado, ele acabou jogando de Syndra. Não foi um jogo bom da Redemption em si e do Patrick também, né? Foi campado, morreu cedo e tinha um Ornn em cima dele, não tinha o que ele fazer, o Ornn lutava a Syndra, não tinha pra onde clicar. E no final do jogo, uma cena que rodou a internet aí do Patrick, né, emocionado, chorando, sentindo a derrota. Na segunda semana, Baiano, no quarto jogo dele, como é que você vê isso? Qual é a leitura de um jogador profissional que tem essa entrega, que veio de uma outra região, que tava parado, aposentado, volta a jogar LoL. Como é que você vê isso? Eu acho que dá pra entender, né, o tanto que ele deve estar se cobrando por resultado, por estar jogando bem. Ainda mais esse jogo que, na minha opinião, ele perdeu o jogo, tanto é que ele postou depois no Twitter e tal. Ele perdeu esse jogo, tava muito fácil pro time dele ganhar, ele jogou muito mal, não conseguiu flechar nenhum combo do Alistar, inclusive o First Blood que ele tomou no bot, level 3. Muito fácil de flechar, não conseguiu jogar bem. Mas ainda tá muito cedo para ter uma reação dessa, na minha opinião, né? Acho que estabilidade emocional é um dos fatores também que fazem um jogador. A gente tem grandes nomes aí, como BRTT e tal. Se fosse num playoff, o cara perdeu uma semifinal, tá eliminado do campeonato, dá para você entender. Mas assim, segunda semana de campeonato reage desse jeito, eu fiquei um pouco até com o pé atrás em relação a ele aí. Mas também Syndra nessa composição, contra a composição da PEN aí, era bem tenso, era difícil, de jogar. Era difícil, né? Mas você tem que entender que o time dele já estava muito forte, ele não teria que carregar o jogo e etc, entendeu? Ele teria que jogar minimamente bem e ele ganharia o jogo, mas ele não conseguiu desempenhar tanto. Sei lá, ele tava de Syndra com uma Shyvana jungle ali que eu já... Mano, assim, eu acho que... Tá muito errado tá quem picou a Syndra de Carry nesse jogo, porque assim, não tinha ninguém pra dar dano em tanque. Mano, o Ornn teve uma luta que ele quase matou todo mundo sozinho. Porque não tinha ninguém pra dar dano em tanque, cara. Não tinha ninguém pra dar dano no Ornn. Por isso que eles precisavam ganhar, ter pressão no bot e ganhar lane phase. Porque se vai pro late game e você não tem a de Carry, realmente fica muito pesado sem DPS. Esse Ornn ia ficar imortal. Mas daí você tem uma Shyvana. Mas daí você tem uma Shyvana. A Shyvana P. Tem uma Shyvana P, velho. Ela não vai fazer começo nada da partida sem o level ali. 6. Não reclame da Shyvana P. Mano, mas ó, essa parada reclamo. Do choro... Não pega. Essa parada do choro é foda, porque assim, eu vi muita gente zoando o moleque, e assim, eu acho que, tipo, qualquer pessoa que chora por um bagulho que ele ama, que, tipo, mostra que ele realmente liga pra aquela parada. Então assim, eu nunca vou zoar alguém que liga o suficiente pra chorar na frente de milhares de pessoas. Eu nunca vou zoar uma pessoa assim, porque, mano, o cara liga demais. E é essa paixão que move qualquer coisa, velho. Qualquer coisa competitiva é movida por paixão, velho. E eu quero falar com o professor. Como, tipo, eu fico emocionado só de pensar nisso, porque eu já passei por isso. Quero falar com você, porque você é um cara de emoção. Gritaria, de, sabe, de ter esse emotivo. A gente viu também no rumo ao CBLOL, né? Um cara muito emotivo. Como é que você vê muito isso, que você sofreu também? Já teve vitórias e derrotas ao longo da carreira.
E cada jogador reage de um jeito, né? Tem cara que não chora, que a gente nunca viu chorando na vitória ou na derrota, tem gente que sai rindo numa vitória, tem gente que sai chorando numa derrota dessa. Como é que você viu a situação do Pedro? A gente não pontuou um ponto que eu acho muito importante, que é o fator cultural também. Muitas vezes os jogadores coreanos vêm pra cá achando que vai ser um pouco mais fácil. Quando o cara toma um tombo desse, assim, que assim, ele não jogou bem esse jogo. Claramente, quando ele está, você consegue dar um Zeno All-Star, tipo, dá pra jogar. Tipo assim, é difícil, mas dá. Uhum. E ele vacilou muito esse jogo, então dá pra sentir o peso e, assim, eu acho respeitável o cara mostrar a entrega dele e eu tirei o chapéu pro cara. Eu acho que ele vai ter um... Inclusive, a gente joga contra ele semana que vem e eu acho que ele vai vir muito forte, porque depois de um baque desse, normalmente as pessoas voltam muito mais fortes, muito mais vontade de ganhar. Então, a sensação da derrota é terrível. Então, eu consigo entender ele. Puxando o gancho do professor agora, muita gente demonstra de outras formas, né? Não chora, mas de repente lá na GH ou no office, né? Vai ficar abalado e aí precisa também voltando desse contato. Voltando na van ali, né? O professor sabe, voltando na van pra GH, pior, sempre tem alguém que se sente mais e que às vezes então, assim, às vezes não mostra na frente da câmera, sim, mas mostra de outro jeito. Então, acho que é importante ver que existem pessoas que reagem de maneiras diferentes. Bom, o Redemption vai enfrentar, né, na Arcade, 1-20-2, 1-22-0. Acho que momento que dá pra, não é pra Redemption, eu sinto, eu entendo, mas não é pra Redemption se preocupar ainda, a situação deles, estão 2-2. Pois é, na primeira semana eles vieram ali, chegaram muito bem, eu até hypei eles pra caramba ali pra segunda semana, e aí eu acho que eles inventaram demais pra essa segunda semana, então acho que agora eles vão mais botar o pé no chão, ainda mais com esse tombo que o Patrick levou, então acho que o pessoal da Cade tem que tomar um pouquinho de cuidado nisso aí. Bom, já... A gente vai ter Circuito Desafiante, é isso mesmo, Circuitão 2020 vai estrear, muitos times novos, casters novos aqui no estúdio, vai ser uma loucura, mas já a gente vai falar sobre ele, porque antes nós temos o quê? Nossos palpites para a semana 3 do CBLOL. Vocês foram bem nos palpites que vocês deram aqui no Depois do Nexus para essa semana? Vocês lembram dos palpites? A maioria? Mais ou menos? Eu lembro, eu passei uma fome. Eu lembro, mas acabei mudando depois. Vamos começar a cobrar? Não, por favor, não. Olha, eu tive uma ideia que a produção... Puxa a estatística, puxa. Eu tive uma ideia que a produção vai adorar. Porque aí quem for o pior, no dia da DDN da final, vai pagar uma prenda. Palpite tinha que ser depois de draft. É, porque, pô, eu boto meu 50 na NTZ, o cara me pega um Skarner, eu não quero mais. Eu tiro meu 50. Eu faço palpite lá pro LoL Esports da quarta-feira. Os caras no domingo estão jogando de outro jeito, a comunidade tá lá. É assim. Vamos palpite então? Bora. Vamos colocar na tela os jogos aí dessa nossa semana 3 do CBLOL. Abrindo com INTZ e PROD. Baiano. PROD. Tá na frente. PRG. Napalm. Cara, CNTZ não apresentou melhor até agora. Só depois do carnaval. Se não, depois do carnaval. Até agora, depois do carnaval. PROD. Professor. Vou de PRG. RG. Letícia. RG. Mylon. Tô no bonde. Tá no bonde PRG. Continua com você, Mylon. Fla e RDP. Flazinho. Fla. Letícia. Fla. Fla, professor. Flamengo também. Fla, sem dúvida. Ravena. Flamengo. Eles vão banir Lúcia, é Flamengo. Eu confio. Kabum e Pen pra você, Baiano. Tá difícil, hein? Não, é a Pen tem uma trollada, mas ainda é melhor. Pô, a Kabum não consiga. Até que me prove o contrário, Tixi, eu tô contra a Kabum. Até você errar o palpite. Até eu errar, eu tô contra a Kabum infinito, vai, Pen. Tá certo, Ravena. Ah, por mais que a Kabum tá dando essas escaladas, passos pequenos, né, mas é Pen, né? Na bom? Eu falei, é difícil brincando, é PEN com certeza. Professor, tem como. De PEN também, não tem como ir pra Kabum. PEN. Mas assim, mano, qualquer coisa pode acontecer, mas se a PEN perder, eu acho que os fãs invadem a GH, tá ligado? Eu não sei se os jogadores vão sobreviver a eles, se eles perderem isso. Não é, ó, então já, eu tô de PEN, tô de PEN. Já é uma pressão que o time da PEN pode ter, né? Perder pro time que tá 0-4, não sei. Cade e Fúria com você. Caraca, o cara tá aqui. Cara, eu acho que esse vai ser o jogo da semana. Esse vai ser o jogo do sábado, esse é o jogo. Esse é o jogão, hein? Pô, eu acho que vai ser o da semana, não sei. Porque assim, Cade vem de 2 vitórias, Fúria de 2 vitórias, jogando bem, então... Vai, mano. O robozinho vai pegar o Zeke? Ele tá na intenção. Caraca, eu não sei, velho. Eu acho que eu vou de Cade, eu vou de Cade. Letícia. Eu vou de Fúria. Não, pera, eu vou de Cade, por quê? Porque a minha Fúria, o N tá jogando muito bem. Só que eu também tô gostando muito do gameplay do Nosferos, tá ligado? Então eu tô seguro em escolher Cade. Ficar de olho na rota do Mento, aí, Letícia. Eu vou de Fúria. Fúria. Vou lá, o professor, né? E aí, na ponta. Eu vou de Cade. Eu vou de Cade. Ufa! Já foi, né? Eu vou de Cade. Eu acho que eles vão banir Vlad, Lucian, Caçadinho e vão ganhar o jogo com a Lucian. Oh, lá da Azul, boa. E você, Ravena?
Vou de Cage também. Cage também. Eu vou de Fúria, o N tá mudando muito, ele vai carregar de novo. Fúria. Tá bem dividido aqui, né? Fury Cage, legal, vai ser um grande jogo. Quarto jogo do sábado, pra todo mundo ficar de olho. E no domingo nós teremos mais 4 jogos, então, pedi o pessoal atualizar. Kabum contra Flamengo. Eu vou passar, pode ir, Ravena. Flamengo. Flamengo. E se eu desse um voto de confiança agora? Tá assim, doido? Não sei. Não, vai que uma energia positiva muda tudo ali. Cara, você consegue quer ser um profeta, você quer meter uma de melão. O voto é seu e você faz o que você quiser com ele. Só que se o melão apostar no Flamengo, vai dar, acabou. Não tem como, é Flamengo. Flamengo, professor. Eu vou de Flamengo também. Flamengo. Flamengo. Lá, Flazinho. Flá, beleza. Continuando, Marlon, Fúria e NTZ. Fúria. Fúria. Letícia? Fúria. Acho que vai ser muito, vai depender muito do jogo de sábado, se a NTZ vai conseguir se reencontrar e o que a Fúria vai apresentar. Eu realmente estou um pouco dividido nesse confronto, mas eu acho que vai dar Fúria. Você acha que a NTZ pode ter mudança? Zoão, Chansey, alguém ali, Micão e Mil já mudaram, ou entrar um Joxer, entrar Mayumi, você acha que eles podem mudar alguma coisa? Eu acho que digo mudanças no comportamento e como eles reagem no environment da equipe. Eu acho que eles sempre começam muito mal o campeonato, eles sempre começam mal e eles sempre encontram alguma maneira de mudar. Então eu acho que já está chegando a terceira semana, está na hora de dar um choque e mexer nas coisas. Então eu consigo ver que eles conseguem ganhar, apesar de eu achar que a Fúria também está muito forte. Legal. Napão. Fúria. Fúria. Favena. Fúria. Baiano. E NTZ só depois do carnaval, vou de Fúria. Fúria. PEN e PRG. Baiano. Eita. Isso aí é quente, hein? Tá lá, né? Essa é ainda bem que começa lá. Essa é quente. Ainda bem que começa lá, verdade. Eu vou de PEN ainda, vai. Vou de PEN. Boa, aí você, Favena. Vou de PRG. RG. Essa. Napão. Não, a Ravena ela já saiu do hype train da PEN, tá ligado? Ela já tô já fora, existiu, mano. Tô fora. Por um lado, eu tô indo na PRG porque eu gosto muito do que o FNB tá trazendo e talvez o Yang ainda não conseguiu encaixar o jogo dele. Eu acho que pode ser muito punível ali pro top e o FNB tem carregado alguns jogos, né? Por mais. O Garo, nesse final de semana, eu não gostei da primeira semana dele. Eu acho que já nessa segunda semana tá começando a envolver um pouco melhor, né, então... Aquele dia do Garo tava embaçado mesmo. Ajudaram, mas mandou bem. Vai, Napão. Me ajuda aí. Cara, eu te ajudo, se fosse eu... 50-50, né? Mas como eu não sou... Ah, cara, não vou votar, não dá. Não dá, tem que não votar. Não consigo. Dá sim. Obrigado, cara, não tem como, não tem como. Baiano, por favor, socorro. Ah, palpita no pai aí, pô, vai, dá-lhe de pé. Confia no pai. Tá bom, vai. Tem? Boa. Aí, eu vou de PRG, porque eu acredito que eles estão jogando muito bem agora pelo bot side e eu vejo que todo time que o pai tá é realmente... Véio, é um inferno jogar no bot, é realmente um inferno, porque vem todo mundo divar, você vai farmar uma aí, você morre, é qualquer coisa. Tem que dar gold pro pai, Mas como eu acho que eles não estão encaixando por causa desse problema de comunicação e a PRG, que não era um time que era bot centric e tá jogando muito bem em torno do bot, eu vejo que eles têm total capacidade de ganhar assim tranquilamente da PEN. Eu boto muita fé na PRG. Legal. Letícia. Eu vou de PRG porque sinergia me parece muito mais coeso o time do que a PEN até então. E também pela questão do que eu vi da PEN no sábado contra a Cade, não me convenceu muito, então vou esperar pra ver. Legal. Ó, se eu fosse votar pela lógica, eu votaria na PRG. Mas eu tô votando pelo potencial. Eu tô esperando que alguém no time da PEN vai dar um tapão na cara de todo mundo pra começar a jogar, tá ligado? Pra acordar. Ou coração? Pra acordar, mano. Mesmo. Acorda, cara. Vamos jogar LOL, velho. Então eu vou votar na PEN. Alguém clipa isso, obrigado. Vou votar na PEN. RDP e Cade pra fechar, começando com você. Cade. Tô no hype. Bora. É com o coração ou é pela lógica? Não, mas daí é pela lógica, Tá bom. E aí, Letícia? Esse eu vou de Cade também. Cade também. Napão. Cadezinha também? Tô desde o começo do campeonato votando nele. É, né? Uma hora deu certo. Primeira semana 0-2, segunda semana 2-0. É roleta russa. Tá bom, tá vendo. Difícil, Cade. Baiano. Vou de Cade. Vai de Cade também. Todo mundo, então, apostando na Cade. Só lembrando que já começa o nosso circuito desafiante e eu quero chamar aqui em primeira mão V7, Mitch e Dudu para trocar uma ideia e falar comigo as expectativas, o que eles esperam sobre a primeira rodada e sobre o circuitão 2020. E aí, V7, tudo bem? Tudo bem, Tichinha? Boa noite. É uma honra estar aqui com vocês. E é uma honra começar esse circuitão ao lado de dois homens maravilhosos aqui. Tanto o Mitch quanto o Dudu. A gente já tem 3 jogos maravilhosos hoje. E assim, de circuitão, eu já vou tacar pros dois aqui, que eles que vão comentar tudo.
O ânimo como é que tá? Eu já tô aqui quase tendo mais um piripaque, mas tamo bem. Tô preparado que às 9 tem um circuitão, já começa com um grande jogo. Red contra Van, tô bem curioso pra ver esses times. Também tô na expectativa bem alta pra ver os jogos de hoje. É incrível ver os reforços que essas equipes trouxeram, importes importantes, então a gente vai ver como que vai ser o desenvolvimento dessas equipes. Vamos fazer o seguinte, pra gente assistir isso tudo, Tichinha. Eu tô animado, eu tô aqui já suando, porque eu tô ansioso com esse negócio pra começar. Então, pra quem tá em casa, não perde não, 9 horas depois do DDN, a gente vem com o circuitão e segue com você, Tichinha. Tá bom, valeu demais, Vessat, valeu demais. Mas eu vou jogar vocês à fogueira. Estão acompanhando os times do circuitão? Se não estão, vão ter que palpitar. Tô com os jogos aqui, ó. Red contra a Van. A Van que contratou de Incas, né? O Tokers mandou ver. Eu tô botando ver. Muita fé nessa Van, na real. Tanto é que eu vou começar de Van aí já. Eu vai acho começar de Van? Acho que a Van já sai na frente já. Porque a Red também voltou o Sky, né? Então. E aí, Ravena? Então, fiquei sabendo aí do Incas lá fora. A Van não dá pra... Não dá pra não apostar na Van? Napon. Eu acho que eu vou de Red, porque eu acho que eles vão começar bem o campeonato, e ali metade do campeonato provavelmente eles vão começar a desmoronar, então brigou. Por que você acha isso? Me explicou na porra. Você sabe, meu tio? Não, me explica agora sua linha de pensamento. A minha linha de pensamento, mano, já que você insiste tanto assim, é que eu acho que a combinação de jogadores ali vai ter um grande problema de discussão, de emocional, de coisas do tipo pro meio do campeonato, né? É o famoso então, tilt, né? O famoso xingar, aparecer dentro do cara um do outro. E eu acho que isso ali pro meio do campeonato, quando perder a primeira partida, na verdade, acho que começa isso. É boa essas histórias por trás. Só a gente sabe. Só a gente sabe. Agora todo mundo sabe. Só a gente sabe o que tá acontecendo, mas não pode falar. Boa. Então fala, professor. Quem você acha que vence? Red ou Van? Ai, entrada, hein? É que eu acho que a line que a Red vai jogar hoje, eu não tô sentindo, não tô botando muita fé. Revolta, eu gosto muito de você, desculpa, mas eu vou de Avan hoje. Ô, Letícia. Eu vou de Avan porque eu tô hypando muito Carioca depois que ele pegou top lá na... Acho que top 2 na solo kill europeia, então... É, eu vou de Avan, mas acho que a Red começa sempre muito bem, né, então... Bem aberto, mas eu vou de Avan. E aí, Marlon? Ah, mano, eu vou de Avan porque a Red, caraca, cara, muitas decepções já, terceiro split no circuitão, eu não voto mais neles. Só eu na Red. Então. Eu não voto mais neles. Só você na Red. Segundo jogo, Santos contra Team One. E aí, Marlon? Ah, Santos, que Santos? Isso? Pô, sou santista. Você é santista? Sou santista, cara. Vai torcer aí não com de coração. Futebol, gente, eu sou de Santos, da cidade, eu não assisto futebol não, tá? E depois chegam os caras enchendo o saco de futebol, tá ligado? Cuidado, a torcida vem, viu? Eu não vi muito dos importes do Santos, mas pelo que o pessoal tá falando, os meninos são muito bons, então eu vou de Santos aí. É, o Rainbow e o Jackpot, né, que são os dois coreanos, estavam muito bem na fila ranqueada e tal. E aí, professor? Eu tenho certeza que o Rainbow ele vai debulhar a Team One noite. Eu tenho, assim, fé. Esse cara ele é realmente muito bom. E, assim, eu não vejo tanto talento individual na Team One quanto eu vejo no Santos. Então, eu acho que, tanto individualmente quanto no coletivo, eu vejo que o Santos vai ganhar muito tranquilo. Bom, ficar de olho nesse Santos. E aí, Napon? Eu ia falar até, os jogadores profissionais estão falando que o pessoal do Santos, que os importados do Santos são muito bons. E... Melhor do que os do CBLOL. Zaralhando a solo kill. Melhor do que os do CBLOL. É esse o papo que tá rolando nos bastidores, sabe? Então é Santos. Santos. E aí, Ravena? Santos. Santos também. Minha opinião é essa também. A única dúvida que eu tenho é se as solo lanes vão ser tão impactantes nesse meta, né? Mas eu ainda acredito que sim. Os caras são muito bons em portas aí na solo kill. Estão jogando demais mecanicamente. Então eu vou de Santos. Santos. E pra terminar, Falcao contra Intergalaxy Tigers. E aí? Falcao contra Tigers. E aí, Ravena? Falcao, eu acho que trouxe dois imports muito bons e tem muito a surpreender. Falcao, porque a Tigers é a ovelha negra desse campeonato aí. Tipo... Ou o Tigre. Também. Pegou, hein? Falcao, então, no final. Falcao. Também? Sem dúvida. Milon? Eu vou falar qual que eu nem consigo pronunciar o nome inteiro da Tigers. Mas assim, a gente vai começar com um clássico, Red contra Van. E eu quero saber de vocês, Baiano, vou começar com você. Beleza? Você apostou na Van, né? Foi só ele ali. Como é que você vê o futuro desses dois times? Qual tem mais potencial aí, você acha? Pra deixar um time redondo pra chegar. Tem Jinkedo, tem Eza, né? Que estavam com muita experiência. Do outro lado da Red voltou o Sky. O Titã, que em 2018 foi o grande jogador do Brasil. E já tá um ano lá também. Eu acho que a Van tem mais potencial. Até pela facilidade de comunicação e tal. Eu acho que os caras vão, como o professor falou, debulhar. E eu acho que a Van vai debulhar aí nesse circuitão. Nesse circuitão. Napon, o que você acha do Tokers como treinador?
Cara, Tokers pra mim foi um dos melhores jogadores. Nossa, eu vou muito perguntar pro professor uma coisa. Porque assim, o Tokers... Não, é que eu sabia que você ia mandar essa. Eu olhei pra sua cara e falei... O Tokers foi um dos grandes jogadores do Rádio Meio que nós tivemos, né? Em 2016, ali, principalmente no auge, logo depois. Como é que você vê ele como treinador? Eu não tenho vergonha nenhuma de falar que o Tokers é um dos grandes responsáveis pela minha melhora, sabe? Como jogador e tudo mais, ele que trouxe muito conhecimento, que passou muita informação e que ajudou no meu desenvolvimento como jogador. E eu acho que ele tem essa característica muito boa, apesar de ele ser um pouco esquentado, talvez, às vezes, eu acho que ele vai conseguir comandar bem a equipe. E aí, professor, por que você fez careta quando eu falei do Toca? Careta não, né, mas sabia que eu ia falar. O que aconteceu? Eu só li sua mente. Eu sabia que você ia tocar nesse assunto. Certo. É a sua carinha, Tichinha. O que você acha dele como treinador? Ah, eu vejo que, assim, no período que eu trabalhei com ele, ele sempre demonstrou ser um cara com bastante conhecimento. Só não sei se ele vai conseguir transicionar Você ter conhecimento e você conseguir fazer a pessoa te entender são duas coisas completamente diferentes. Não, e você fazer a pessoa te entender e conseguir executar o que você tá falando. Tá ligado? Acho que essa é a parte mais frustrante pra mim, inclusive. Exatamente. Então, eu não sei se... Ele vai conseguir ter a capacidade de conseguir transmitir tanto de conhecimento que ele tem pro time encaixar e o time acontecer. Então, eu, por enquanto, sinceramente, não consigo ver isso por enquanto, mas talvez eu possa estar enganado. Então, eu acho que tem tudo para dar certo, ainda mais com uma equipe que tem muitos jogadores experientes. Então, eu acho que vai ser um pouco mais fácil de resolver essa questão. E rapidinho, mano, quero uma palhinha sua. Snows, voltando a jogar, o cara que jogava com você lá na época dos dinossauros e vai ser titular hoje. É um cara que acho que muitos não conhecem, que não acompanhavam LOL antigamente. O que você tem a dizer do cara? Caraca, cara, isso daí foi uma surpresa pra mim, porque eu fiquei sabendo por eles, né, que o cara ia voltar a jogar. Porque a gente saiu pra jantar, acho que, sei lá, uns 2 meses atrás e, tipo, ele ainda nem tinha pensado nisso. Ele tava jogando TFT, tava, sei lá, jogando jogo de carta, mano, e assim... Sei lá, velho, eu não tenho expectativa nenhuma, tá ligado? Eu espero que o cara vá vir porque eu gosto do cara, mas... Sei lá, tô torcendo por ele, mas não sei o que vai dar. Bom, a gente vai ver o que vai dar daqui a pouquinho. Valeu, Mylon, valeu, Letícia, valeu, professor, valeu, Napom, valeu, Ravena e Baiano, porque a partir de agora vai começar o Circuito Desafiante. Então, toda semana, segunda e terça, circuitão a partir das 9 horas da noite. E, claro, eu vou lembrar vocês que tem League News de terça a sexta-feira, às 8 horas da noite. Quadro diferente todo dia, então muito conteúdo. Vai ter League of Legends pra você segunda a segunda, meu amigo. Você vai ficar por dentro de CBLOL, de Circuitão, de League News, de tudo. Muito obrigado por terem assistido. Depois o Nexo volta segunda-feira que vem às 8 horas da noite. Fique agora com o Circuito Desafiante 2020. Valeu!